Olá malta! Eu hoje venho mostrar o meu bullet journal. Pois é, vou fazer assim um resumo do mês de março e vou mostrar as novidades do mês de abril. O que é que eu já preparei para o mês de abril, juntamente com o meu bullet. Então cá vai. Eu estive à espera destes caderninhos. Eu já vos vou mostrar para gravar este vídeo e já vou explicar porque é que estes livros estão aqui. Então vamos lá. Este é o meu. Entretanto, caiu daqui a minha etiquetazinha. Um planeta que eu tinha aqui. E no último encontro, a Marta Chan deu-me este pin, que eu coloquei então aqui no elástico, tem uns livrozinhos, e foi a Mafalda, do canal A Outra Mafalda, que fez. Então, vamos lá. Isto é uma bullet. E eu vou então passar para aquilo que já acrescentei aqui. Então, aqui as minhas leituras, não é? Eu li-me bastante este mês de março e tive umas leituras muito boas, com 5 estrelas. Mas eu depois vou fazer o vídeo de resumo para vocês. Aqui eu normalmente anoto os livros que comprei com o projeto 5 mais 1, os preços dos livros. Eu tinha feito encomenda de 3 livros no site da UCO, mas depois eles tiveram aqueles problemas, eu pedi para eu devolver e acabei depois por colocar aqui corretor, portanto eu ainda posso comprar mais livrinhos. Isto é por género, estrelas, 5 estrelas, olhem aqui, já tenho estado a ler bastantes livros com 5 estrelas. Isto foi os recebidos, entretanto vocês já viram um vídeo de recebidos, eu recebi muitos livros em março, foi o mês com mais novidades literárias aqui para casa. Entretanto, eu fui ver Pantera Negra, eu adorei o filme. Isto é para o meu projeto de adaptações e agora quer ver o jogador número 1 e a cada dia que já estreou, não é? Esta hora acho que já estreou. Isto é o Young Adult que eu tenho lido, já li 4 e até tem corrido bastante bem. Entretanto, há de sair um vídeo com a próxima leitura Young Adult que eu já li. Isto que é o meu projeto 33 com 33 anos, eu já tenho feito várias coisas deste projeto. E gosto bastante do resultado. Isto são as comprinhas. Entretanto, como eu vos disse, já tinha comprado 3 livros, mas acabei por anular a compra e risquei tudo. Aqui estão os livrinhos todos que eu comprei. Já comprei 6 livros. Estes são os meus objetivos, as minhas férias que já estão marcadas. Isto é a novidade. Isto é a novidade, juntamente com o projeto 6AM Club, eu tenho andado aqui a sondar os meus passinhos, está tudo a correr bem. Há dias que eu não consigo acordar logo às 6 da manhã, há outros que eu não consigo fazer exercício, mas tem resultado bastante bem, anotar tudo neste quadro, não é? De hábitos, e também tenho usado muito pela manhã o sumo verde, eu tenho feito muito sumo verde. E tenho bebido bastantes, ou seja, tenho consumido muitos legumes, o que é ótimo. Aqui eu decidi fazer uma tabela onde vou contabilizar todas as leituras do mês, portanto aqui estão todos os meses, em janeiro 12 livros, em fevereiro 13, ainda não contabilizei de março, mas brevemente vou registar. Isto são várias anotações de várias coisas em relação ao canal e ao blog. Isto foi um inquérito que eu fiz no Insta Stories, onde eu vos pedi opinião em relação ao conteúdo e foram boas as respostas. Tenho aqui muitas sugestões anotadas, obrigada a quem deixou. Entretanto, ele está a terminar e eu, claro, vou precisar de um substituto porque eu adoro registar tudo, tudo. Portanto, este é o mês de março, aqui está o meu registro, não é? Da semana, um março feminino, e aqui fui notando o que fui fazendo ao longo dos dias, para eu me recordar. Para além disso, eu também gosto de fazer o resumo mensal lá no blog. Hoje também já tem lá no blog todo o resumo e há muitas coisas que eu vou notando aqui. Isto é o meu diário financeiro, isto é o meu diário de hábitos, este é as minhas semanas, não é? De 11 a 17, esta de 18 a 24. Eu tenho feito assim.
mas acho que está a ocupar muito espaço para aquilo que eu escrevo. É a última semana. Entretanto, eu fiz um diário alimentar para saber mais ou menos o que é que eu andava a comer. Uma listazinha de inspirações. E aqui começa então o mês de abril. Então, abril vai começar com Contos Mil, o projeto da Mafalda, do canal A Outra Mafalda, que serve então. A ideia é lermos contos, não é? Depois vou também fazer o meu projeto de não ficção, portanto, fica o convite para quem quiser ler não ficção. Eu vou ler alguns, já tenho separados. Entretanto, está aqui este post-it onde eu indico alguns livros ou autores que eu pretendo ler para em mês de abril. Às vezes sigo, às vezes não sigo, mas esta é a minha TBR, suposta TBR. Portanto, estes são os meus objetivos. Encontros e desencontros, eventos, o meu diário financeiro. Aqui está a primeira semana. Eu fiz assim, achei, e utilizei aqui um autocolante. E aqui a próxima semana. Entretanto, posso-vos mostrar que este será um dos livros de contos que vou ler para o projeto da Mafalda. E este será um livro de não ficção que eu vou ler para o meu projeto de não ficção. E quero-vos mostrar então os dois caderninhos que a Mafalda fez. E eu adquiri na lojinha dela e acho que são muito fofos. Eles têm uma boa grossura. Adoro. E cabem perfeitamente numa bullet. Portanto, está na hora de substituir. E pronto, vamos lá ver como é que vai correr. Muito giros, não são? Folha-se lisa. Portanto, está aqui. E é isto, espero que tenham gostado. Um beijinho e até ao próximo vídeo.